Ludo Bar do Arthur Protásio aqui. Você já ouviu falar em The Guilt and the Shadow? Este é um jogo de plataforma e puzzle produzido pelos curitibanos Frederico e Luiz, que foi lançado para PC esse ano e recebeu boas críticas da mídia. A gente está falando de um jogo do gênero, digamos assim, 2D platformer, mas inspirado principalmente pelos jogos de aventura, ou seja, os adventure games. E se você está se perguntando do que se trata, The Guilt and the Shadow é na verdade um jogo sobre passado, morte, doença e vida e insanidade. Se você ficou interessado nessa experiência de terror psicológico que faz convites a reflexões, The Guilt and the Shadow está disponível tanto para PC como Mac. Boas novas para você, que é fã de Hearthstone, aquele popular jogo de cartas da Blizzard. Está para ser lançada uma nova expansão de Hearthstone, agora em agosto, chamada O Grande Torneio. E a ideia é que o jogo contará com novas 132 cartas, que serão todas adicionadas nas versões de PC e mobile. Essas novas cartas poderão ser conquistadas no modo Arena e compradas com ouro no jogo ou dinheiro real, pelos mesmos preços dos outros pacotes de cartas. Inclusive, um pacote especial com 50 cartas inéditas já está disponível por R$110. Uma habilidade nova também estará disponível que diz respeito diretamente ao uso do poder heróico. E isso significa que, na verdade, o poder heróico vai ter ainda mais importância na estratégia, porque ele só vai poder ser usado para inspirar alguns lacaios a atingir seu potencial máximo em batalha, chamando reforços, restaurando vida e outras habilidades. Você já ouviu falar em 1979 Revolution? Esse é um jogo que busca retratar os fatos reais que marcaram a Revolução Iraniana, caracterizada por uma série de protestos que aconteceram entre 1978 e 79 no Irã, e acabaram derrubando o Shah e a monarquia, transformando o país numa república teocrática. O jogo é classificado por seus criadores, na verdade, como um jogo documentário que tem grandes similaridades com outros jogos da série Telltale, mas que, na verdade, tem a intenção de contar uma boa história e uma história envolvente que diz respeito a eventos reais e extremamente importantes dentro do cenário político. Na história, você habitará o papel de um fotojornalista que, em meio aos protestos, precisa registrar todos os acontecimentos. O jogo recentemente foi aprovado no Steam através do mod Greenlight e tem previsão de ser lançado para PC, Mac, Linux, iOS e Android. Você já ouviu falar em Spark the Electric Jester? Esse é, na verdade, um jogo em desenvolvimento de criação de Felipe Ribeiro, conhecido na internet por Lake Fippert. E o curioso é que, na verdade, Felipe é bastante conhecido por produzir sequências não oficiais do Sonic, ou seja, jogos como Sonic Before the Sequel, Sonic After the Sequel e por aí vai. Mas agora chegou a vez de Felipe proporcionar uma experiência inteiramente original. Apesar de inspirada em Sonic, Spark the Electric Jester é, na verdade, uma grande obra que se vale de diversos elementos de Sonic e Mega Man X e também Kirby Superstar para, na verdade, criar um protagonista que é capaz de se transformar em diversas formas para conseguir avançar pelos múltiplos caminhos, descobrir passagens secretas e encontrar novos itens pelas fases. Em suma, se você é um grande fã de jogos no estilo Sonic 2D plataforma com bastante velocidade, não deixe de dar uma conferida em Spark the Electric Jester, que está disponível no Kickstarter atualmente buscando financiamento. Você já ouviu falar em Friend Bow? Friend Bow é um lindo jogo de adventure, mas igualmente horripilante, que está marcado para lançamento em agosto. O jogo de adventure conta a história de Fran, uma garota que, após testemunhar o desmembramento dos próprios pais, foge com seu gato preto, o Mr. Midnight, mas acaba parando em uma instituição opressiva para crianças com distúrbios mentais. Do ponto de vista de mecânica, o jogo é um point and click mais tradicional, com seus clássicos minigames e puzzles, que envolvem também diversos personagens com os quais você precisa interagir e também, inclusive, controlando o gato Mr. Midnight para poder avançar no jogo. Friend Bow está marcado para lançamento em PC, Mac e Linux. E, se você estiver curioso, existe uma demonstração que pode ser baixada gratuitamente no site do jogo. Para mais conteúdo e informações, me acompanhe em ludobardo.com. Boa jogatina e até a próxima!